My name is Rocky Balboa. Yeah, yeah, we playing with you. Step your ass up. E aí galerinha do YouTube, guerreirinhos do canal Sandal, novos inscritos, sejam bem-vindos ao nosso canal. Nessa defesinha pessoal básica aqui do meio da semana, pra vocês ficarem aí treinando um pouquinho, tá certo? Nunca é demais um pouquinho de conhecimento. É uma técnica simples, direta e eficaz. Se você treinar bastante e souber usar, claro. Beleza, pessoal? Então essa é uma situação onde o cara pode vir com um soco reto, um jab, ou empurrar, simplesmente querer empurrar aqui. Você vai entrar batendo no pescoço com o antebraço, tá, para desnortear um pouquinho. Observem aí, vou empurrar, desviou, uma mão entrou, segurou próximo ao pescoço e pisou atrás da articulação do joelho. E aí você pode socar no chão, chutar e vazar, tá? Observa novamente, bateu, segurou, puxou para baixo. Pessoal, isso tem que ser rápido, tem que ser simultâneo, tá? Então, bateu, veja desse ângulo, pisou atrás da articulação do joelho. Fica aí, pessoal, na real, curtam, comentem, espero ter ajudado, Sandar, like. Yeah, let's go! I'm unstoppable, do the impossible, I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no, conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, sometimes I think that I'm